fire, you are the sun. My heart is beating like a drum. Hey love, you look so beautiful tonight. I see the stars here in your eyes. If you could see the way they shine. Hey love, you look so beautiful tonight. Estamos aqui para o Senhor venha abençoar essa união. Que Deus, ele nunca falha. Deus é aquele que começa a boa obra e ele é fiel para terminar a boa obra. Você é a melhor coisa que aconteceu na minha vida. Eu tenho certeza que essa união é apenas o começo de uma vida repleta de bênçãos divinas. Eu te amo muito e prometo fazer a mulher mais feliz de Agradeço a Deus por ter colocado você na minha vida. Agradeço a Deus por você ter abraçado o meu sonho como se fosse o seu. É difícil de achar palavras quando o assunto é você. Eu te amo muito e prometo te fazer muito feliz. Eu vos declaro marido e mulher. Pode beijar, meu Deus.